Bem-vindos ao canal. Para aproveitar melhor a reprogramação, verifiquem a descrição do vídeo e o comentário fixado. Agora vamos começar. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata.
Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo.
Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Milhões de reais, abençoados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Verifiquem a descrição do vídeo e o comentário fixado.
verifiquem a descrição do vídeo e o comentário fixado.